acabei de chegar aqui no hotel do The Beekman, aqui em Nova York. E eu tô com cara de derrotada, mas não é por nada, não. É porque realmente eu fiquei cansada ontem, trabalhei à noite e não consegui dormir. Enfim, vou mostrar aqui a acomodação que eu tô aqui em Nova York. Muito. Eu ganhei, eles me deram, porque eu trabalho no hotel, eles me deram um upgrade de quarto. Então é o que é. Então eu vou mostrar aqui um pouquinho. Peraí, deixa eu virar. Aqui a gente vira a câmera. Ó, tá vendo? Aqui. Eu tô me sentindo muito blogueira com isso, porque eles me deram um upgrade pra suíte. Então, olha que legal. Aqui você entra, tá vendo? Vamos começar de novo. Você entra. Aí aqui tem um banheiro. Olha que chique o banheiro. Tá vendo? Um banheiro, ó. Um banheiro. Aí aqui eu vou já. Vou perguntar se tem touca pro cabelo, porque tem que ter touca pro cabelo pra não molhar o cabelo. Ó, é acessível, tá vendo? Ai, aqui é tudo muito. Nem, deixa eu abrir, nem abrir isso aqui pra ver o que é. Olha, tem até roupão, rapaz. Tem roupão. Olha. Tem pantufa. Ah, pantufa que eles falam toda vida, eles falam dessa pantufa. Toda hora eles falam da pantufa. E eu vim, vou levar de lembrança pro hotel. Vai levar a pantufa. É a pantufinha. Aqui é o guarda-roupa com a pantufa. Não sei se fecha ou não fecha, porque é tudo. Fecha. Pronto, peraí. Aí, aqui tem Ó, aí tem o frigobar. Tá vendo? Aí eles têm o quanto é o quê? Que eu vou já ali no 7-Eleven comprar uma aguinha, porque eu não vou beber essa água, sabe? Vai ser cara que só o olho da minha fuça, o olho da minha cara. Então tem aqui, aí tem o quadro, tem uma sainha, ó. Que é que eu menti? Um mini bata em saia. Cadê? Aí aqui eles. Aí tem um sofá aqui, tá vendo? E aí, ó, deixa eu acender a luz. É tudo chique aqui. É tudo. Ó, tá vendo? Aí tem o sofá aqui, uma televisão, chama, essa é a suíte. E aí minha caminha, que eu vou dormir. Ali tem o negócio. Aqui tá a televisão do quarto. Aqui a porta fecha. Tá vendo? Se eu tivesse outra pessoa aqui, eu já ia deixar a pessoa lá fora, porque aí eu não. Entendeu? Aqui a porta aqui fecha, tá vendo? Do quarto. E aí eu vou mostrar a janela. Pá, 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 pá. Uau, lembra do prédio ali, ó? Olha aqui. Eu não sei, eu vou já perguntar que prédio é esse. Então é isso. Eu vou carregar o GoPro agora e depois eu vou pra rua descansar um pouquinho, que eu tô só o pó da rabiola. Vou descansar um pouquinho pra ir procurar alguma coisa pra comer. Vim no memorial do 11 de setembro. É um lugar muito triste, é um lugar muito. Tem uma energia muito, muito pesada, assim, muito. Muito difícil. Principalmente porque eu já tinha 15, 16 anos quando isso aconteceu e eu tenho uma memória muito viva disso. Então. Muito.
Exato, assim, aqui tá cheio de gente, as pessoas vêm pra tirar foto, vêm pra poder ver o nome das pessoas, né, aqui, enfim. E aí eu consegui vir também, vim sozinha, aí tô aqui. É bem... é uma energia bem pesada, assim, uma energia bem... grande. Burberry, Burberry, Chanel, Diesel, Longchamp, todas essas marcas famosérrimas, Burberry. Todas essas marcas famosérrimas aqui no sul. A gente vem pra... é meio bagunçado, mas tá tudo bem. Vou continuar andando aqui até eu achar a outra loja. Eu tô procurando a Uniqlo, é do outro lado. Você já foi na Disney? É aqueles passeios da Disney que você entra no barquinho e só Deus sabe quando é que você vai sair. Você passa 50 horas sem saber que hora você vai sair do bar. Você passa 3 horas na fila e depois você passa 2 horas no bar. Pelo menos aqui eu não tenho que me mover. Eu faço. Olha que linda. Yeah, tudo bom, thank you.